Essa cicatriz serve pra me lembrar de toda a desgraça que já me causaram. Meu pai, um ferreiro, morto e roubado. Tiraram suas 6 espadas mágicas, mas não conheciam a 7ª. Eu vou matar cada mago negro e recuperar as espadas do meu pai. Ventem. Forjador talentoso, eu queria seguir seus afazeres. E ainda me lembro do gosto, a tragédia que fizeram com ele. Sobre essa cicatriz, eu tô ciente que eu posso retirá-la. Mas todo dia que acordo, eu lembro daquele ódio. Por isso que tá estampada na minha cara. A gangue domina toda a região. Eles são responsáveis por toda a crueldade. Gangue do despertar do dragão. Shiba me mostra o caminho pra acabar com a maldade. Então foi mal por interromper a conversa. A lâmina desliza, fatia peça por peça. E é muito braço voando, mas calma, eu tô chegando. Remeata do sangue, ainda faz uma pergunta dessa. Quem sou e o que eu quero, babaca, cala tua boca. Eu dito e falo primeiro, cê não tem essa amarradura. É que um lixo que nem tudo não era pra espada sacar. Então por favor, permita-me te ensinar. São pilhas de cor. Foi mal, meu mano, eu acordei com anjo. Curou, foi mal, te capou. Resultado é bem mais que ódio. Shihiro não tem esperança. Espadas magias e vingança. Mataram alguém, uma pessoa que amei. Por isso que o da minha lâmina irá partir alguém. No primeiro ataque, você te dar um AK. De pouco seco, milhas de copos fatiando. Kakagura bad. Espadas, magia e vingança. Kakagura bad. Espadas, magia e vingança. Meu pai era o cara, salvo vidas, um forjador. Acaba a guerra e aqueles peixinhos criou. Se bem que eu te cuidava bem mais. Ele não sabe a falta que ele faz. Tão pequeno eu vi ele morrer. Tão pequeno era tão incapaz. Sim, eu sou filho daquele cara. É, sempre me dizem isso. Yeah, só que tem uma parada. Isso me torna um grande perigo. Porque esse forjador bota magia na espada. E eu tô aqui pra pegar as que foram roubadas. Por exemplo, cê tá vendo essa que tá comigo? Meu pai colocou a vida nessa aqui. Por isso que agora eu utilizo pra cada vida médio que partir. Quem são? Quem são esses magos negros? Veja o homem no coberto. As espadas mágicas feitas pelo meu pai, guardadas no porão que tinha segredos poderes. Foram levadas por desgraçados. Será que tem ideia de como era importante tudo pra eles? Menina, tu disse que é o estado espada mais forte. Mas a espada mais forte é que tá na minha mão. Você quer deixar a conversa para depois? Muito bem, eu aceito a sua condição. Gang-ho-ku, é a energia da vida que acompanha a magia. Ela resiste em mim, ela resiste em tu, imbuindo ela na minha lâmina. Calma, não espana. Um arco, furaco, tu perde tua mana. Yeah, absorve tua magia. Me responde logo porque tu quer a menina. Me fala logo onde que tá a outra espada. Relaxa, garota, comigo tá tranquila. Porque agora vai ter briga, cadê a espada do pai? Meu pai, e ele me ensinou pra não deixar isso acontecer. Tá só começando, saiba, ainda vai ter mais. Mama, entrei. Por isso a cicatriz na minha cara. Pra agora todo dia com uma boa dose de raiva. De cor, são pilhas de cor. Foi mal, meu mano, eu acordei com o anjo. Curou, foi mal, te decapitou. E o resultado é bem mais que ódio. Shihiro não. Shihiro não tem esperança. Espadas magias. Espadas, magia e vingança. Mataram alguém, uma pessoa que amei. Por isso que o da minha lâmina irá partir alguém. Pro primeiro ataque, deixa eu te dar um AK. De pouco seco, milhas de copos fatiando. Kakagura bad. Espadas, magia e vingança. Kakagura bad. Espadas, magia.